Olá, meninos e meninas, já se inscreve no canal, deixa o seu like e ativa o sininho das notificações. Hoje é mais um dia de Rico versus Pobre, parte 4 ou parte 5, eu não lembro muito bem. Mas hoje é um Rico versus Pobre, Slime versus Slime, Rico versus Pobre versus Slime. Então, deixa o seu like, hein? E quem vai começar agora vai ser o Rico. Ai, agora eu vou fazer minha cola branca transparente. Agora eu vou misturar minha cola branca transparente. Cola branca transparente. Agora eu vou fazer a misturinha e já tô voltando. Agora eu já fiz a misturinha aqui no meu potinho e vou jogar aqui dentro. Agora eu vou misturar. O mordomo Miguel, mistura aqui pra mim, fazendo favor. Muito obrigada pela sua gentileza. Enquanto isso eu vou buscando como é o nome? Corante pra nós botar na nossa slime. A gente vai vencer daquela mindinguinha. Agora nosso slime já tá um pouco rosa, né? Já tá um pouco rosa. Tá, agora nós temos que colocar na geladeira, que agora fica pronto. Eu vou colocar um tom de cinza, tá bom? Pra ficar aquela slime bem rosinha, cinzada. Agora eu vou vencer daquela rica da minha patroa. Só vou colocar essa cola aqui. A cola e a misturinha. Tem que economizar a cola pra eu fazer mais slime. Um monte de slime. Agora eu vou pegar a misturinha. Agora eu vou misturar. Não tá fazendo barulho. Vou colocar um pouco de corante agora. Já coloquei, agora é só colocar um pouco na geladeira. Aí agora eu vou guardar e agora já vou mostrar minha slime para aquela riquinha. Ai, tenho certeza que aquela mindinguinha não vai conseguir nem fazer essa slime que eu fiz. Tá bom, Álvaro, não pode mais pôr a mão na slime que eu fiz. Tá bonita, não tá? Tá muito linda essa minha slime. Ai, aquela mindinguinha não vai conseguir. Aleluia que veio um ajudante meu, né? O minha slime não tá mais bonita, que é daquela mindinguinha. É, com certeza. A gente vai vencer dela. Ai. Consegui fazer minha slime. Faz bastante clique. Consegui fazer minha slime. Tenho certeza que eu vou vencer daquela riquinha. Foi com pouquinho, mas eu consegui. Bem roxinha. Lindo, com bastante crica. Mas ficou um pouco quebradiça. Mas bonita, né? Agora eu vou lá no quarto daquela mindinguinha pra ver a slime dela. Aproveitar que ela saiu pra ir no mercado, vou ver a slime dela. Né? Olha quem eu encontrei aqui. A slime daquela menina. Agora eu vou fazer uma coisa com a slime dela. Vocês vão ver. Acabei de encher. Agora eu vou jogar dentro da água. Pronto, agora eu vou colocar. Tá caindo. Coloquei na mesa. Correndo. Obrigada, Álvaro. Coloca aqui. Coloca aqui na mesa. Grudando em mim. Coloca aqui na mesa, Álvaro. Não te perguntei. Coloca aqui na mesa. Agora é só esperar a mindinguinha vir. Tchau. Agora eu vou sair. Porque eu tenho que ver minha slime. Cheguei do mercado. O que fizeram com a minha slime? O que fizeram? Álvaro, você sabe o que fez com a minha slime? Quem fez com a minha slime? Uma mulher jogou seu slime na água. Aquela riquinha jogou minha slime na água só pra mim vencer o campeonato.
Mas ela vai ver o que eu vou fazer com a slime dela. Chegou o dia do campeonato da slime. Chegou o dia do campeonato da slime? Aham. Então, meu amigo Hugo, qual slime ficou mais bonita? A minha, que é essa daqui, muito linda, ou da Mindinguinha, que é essa roxa? Qual ficou mais bonita? Primeiro temos que falar com os jurados mais descendentes. Mais Tá pra bom. frente. Tá bom. Mas quem você acha que a slime tá mais bonita? A sua parece mais bonita, mas... Mas espera. Aqui tem um código de barra. Você comprou esse slime? Não, eu fiz. Comprou sim. É, mais ou menos. Tá bom, muito obrigada. Tchau. Então, gente, se você gostou desse vídeo, o que a gente tem que fazer, Hugo? Deixa like. E se inscrever no canal. Então, vídeo toda segunda, quarta e sexta, né? Eu já prolonguei ali. Então, se inscreve no canal e deixa seu like. Bum!